Fala galera, beleza? Bom galera, sem muita enrolação, vamos apresentar aqui o glitch que está funcionando de duplicar carros, que a Rockstar não consegue tirar por nada. Vou mostrar aqui para vocês os pré-requisitos. Inicialmente, galera, primeiro você abrindo o celular vindo aqui no Maze Bank, você vai ter o primeiro pré-requisito, que é a oficina de tuning. Você pode ter qualquer oficina de tuning, desde que você tenha alguém na seção que tenha a mesma oficina de tuning que você. Por quê? Porque você vai precisar que apareça a mensagem que de entrar na oficina de outro jogador. Se você for fazer solo, você vai precisar estar em uma seção pública e caso não apareça a mensagem, você vai ter que ficar mudando de seção até você encontrar uma seção que tem alguém com a mesma oficina que você e apareça a mensagem, beleza? O nosso segundo pré-requisito é o centro de operações móvel. O nosso centro de operações móvel com espaço 3 para armazém pessoal de veículo. Galera, voltando aí a questão da oficina de tuning, eu esqueci de dizer, a oficina de tuning tem que estar lotada, tem que estar cheia de veículo. Por quê? Porque senão você não consegue colocar o seu carro que você vai duplicar dentro aqui do centro de operações móvel. Encham ela de veículo, pode ser com veículo gratuito mesmo, não tem problema. O importante é ela estar cheia. E por falar em veículo gratuito, aqui está o LS RH8, o veículo que você vai precisar usar. Por quê? Porque você vai perder ele para transformar ele no veículo que você vai duplicar. Você vai comprar ele e colocar em qualquer garagem, galera, menos na oficina de tuning e nem no centro de operações móvel. Na hora da compra, você não pode colocar em nenhuma dessas que eu citei. Por quê? No centro de operações móvel, você vai apagar o veículo que você já duplicou, que esteja salvo lá. E na oficina de tuning, como você vai precisar estar com a oficina lotada, se você tirar esse veículo para colocar, se você tirar esse carro para colocar no centro de operações móvel depois, vai dar errado. Então, faça exatamente como eu estou falando. Coloque qualquer outra garagem, menos essas duas que eu citei. E depois vocês chamam pelo mecânico e coloque dentro do centro de operações móvel. Beleza? O nosso próximo pré-requisito, galera, é que você vai precisar fazer o bug do traje scuba. Se você não tem o traje scuba, compre em qualquer loja de roupas. Ou se você tiver o Cosatica, você pode pegar no Cosatica mesmo. Não tem problema. E como eu havia dito, galera, tem que aparecer aquela mensagem perguntando se você quer entrar na oficina de outro jogador. Eu estou aqui numa sessão pública, eu vou fazer solo. Mas se você tiver um amigo que tem a mesma oficina que você, vocês combinem e criem uma sessão apenas por convite, que é até melhor, que ninguém vai ficar atrapalhando vocês, beleza? Bom, sem mais delongas, bora para o método. Bom, galera, primeiramente nós vamos realizar aqui o bug do traje scuba. Como é que você vai fazer isso? Você vai vir aqui em qualquer lugar que tenha água, pode ser uma piscina, pode ser um rio, pode ser alto mar. Você vai vir aqui estilo, colocar em cima do traje do traje scuba aqui, ó, nessa opção aqui do menu de interação em estilo, e você vai pular na água. Na hora que você pular na água, você confirma. Você não vai confirmar enquanto você não pular. Ó, pulei na água, confirmei. Apertei o X para confirmar, beleza. Vou conferir agora se o bug deu certo. Vou sair da água, me registrar como chefe. Beleza, vou abrir o menu de interação de novo. Fiquei preso ali no cilindro. Abri o menu de interação. Vou me registrar como chefe. Ó. Vim aqui, chefe SecuroServe. Me registrei como chefe. Abri o menu de interação de novo. Fui lá no chefe SecuroServe, gerenciar estilo. E vou ficar dando seta para esquerda, seta para direita, para spawnar aqui o cilindro infinitamente. Bom, galera, agora vamos voltar lá para nossa oficina de tuning e dar continuidade. Galera, já aqui em frente à nossa oficina de tuning, vocês vão chamar o seu centro de operações móvel. Eu já chamei o meu, tá ali já estacionado, um pouquinho distante da oficina de tuning para a bolinha azul da traseira do com aparecer. Já chamei o LS RH8, que é o carro que eu vou perder, que é o carro gratuito que eu tinha dito para vocês. Primeiro eu vou conferir aqui, ó, se o jogador que está com a mesma oficina de tuning que eu não saiu. Pronto, ele não saiu da seção. Essa opção ainda está aparecendo para mim. Lembrando que se vocês estiverem numa seção pública para fazer solo, se essa opção não aparecer para vocês, vocês vão ter que ficar mudando de seção até vocês encontrar uma que alguém tenha a mesma oficina de tuning que você e essa opção apareça para você. Galera, em seguida vocês vão armazenar o seu Elege RH8 dentro do centro de operações móvel para ele ficar salvo nele. Beleza? Depois disso, vocês vão fazer o próximo passo que eu vou mostrar a vocês. Galera, eu chamei outro veículo aqui, chamei outro LS RH8, porque veio um outro jogador, me matou, destruiu meu carro, a gente começou a trocar tiro aqui e eu tive que mudar de seção, beleza?
Mas aqui vamos fazer o próximo passo. Você vai verificar se tem, se a opção está aparecendo. Antes disso, você vai salvar o veículo, vai salvar esse carro dentro do centro de operações móvel. Não se esqueçam disso, senão vai dar errado, beleza? Coloque ele dentro do centro de operações móvel e venha para esse passo aqui, ó. O que eu vou fazer? Eu vou jogar uma granada. Antes da granada explodir, eu vou dirigir até em cima da bolinha e vou apertar o botão Options, abrir o mapa e deixar o mapa aberto até a granada explodir. Beleza? Exatamente do jeito que eu fiz aqui. Agora nós vamos para o próximo passo. Bom, galera, agora o que que você vai fazer? Você vai chamar o carro que você vai duplicar. Vocês podem duplicar qualquer carro que vocês quiserem, mas eu recomendo que vocês dupliquem o carro com a tunagem da Arena War, porque o valor de venda dele é bem alto. O isso que eu vou duplicar, por exemplo, tem um valor de venda de aproximadamente 1 milhão e 800. Você pode duplicar também o Elege Retro personalizado, Nero personalizado, mais o valor de venda dos carros que tem a tunagem da Arena War são sempre os veículos que têm a maior valor de venda, beleza? Ó, antes de você entrar no carro, você abre o menu de interação para a tela não bugar para você. E o que que você vai fazer agora, galera? Essa parte aqui, muita gente tem dificuldade, muita gente reclama que não consegue fazer. O que que acontece? Você tem que encontrar a posição certinha para deixar o seu carro para antes de fechar o menu de interação para ele ser puxado para dentro do com. Tem uma posição certa. O que eu recomendo vocês a fazerem? Eu recomendo a vocês a dar uma batida na traseira do com e na mesma hora fechar o menu de interação. Por quê? Vai aparecer a animação do veículo, a traseira do veículo levantando. Ao mesmo tempo, você vai fechar o menu de interação e ele vai encontrar a posição no momento que ele estiver levantando a traseira, igual eu fiz aqui. Ó, vou botar em câmera lenta para vocês verem. Eu me posiciono mais ou menos aqui, não precisa ser muito distante. Acelero para bater, ó. Na hora que ele dá aquela mexidinha de levantar a traseira, eu fecho o menu de interação, dá esse bugzinho mais 4, 5 vezes a tela piscando e eu sou sugado para dentro do com. Agora vamos para a parte que a gente duplica o carro. O que que nós vamos fazer? Nós vamos, primeiramente, vamos registrar como chefe. Vamos deixar as duas portas do carro abertas e vamos colocar cilindros nas portas do carro para que a porta fique travada e eu não consiga entrar andando. Ó, vou colocar cilindro o suficiente para travar a porta. Tem gente que consegue colocar dois cilindros de pé e é o suficiente. Se você não conseguir, como foi o meu caso aqui, vocês coloquem bastante cilindro de um lado e de outro, mas tem que ser rápido porque os cilindros vão sumindo, beleza? Ó, coloquei aqui. O problema do que você vai mexer no analógico, o boneco anda muito, então não tem como você ter uma precisão aqui na hora de colocar os cilindros. Encontre uma posição aí, igual eu fiz aqui, e vai colocando. O outro lado, mesma coisa. Vou abrir a porta, vou colocar aqui na diagonal mais ou menos, entre a porta e a parede. Ó, vou colocando os cilindros aqui. E o que que tem que acontecer? Na hora que eu apertar o triângulo para entrar no carro, ao invés de andar, passar pela porta e entrar no carro, eu vou me teleportar na mesma hora para o carro. E isso você tem que fazer, galera, apertando X junto para sair, ó. Ó, é isso que tem que acontecer. Vou voltar aqui em câmera lenta, ó. Na hora que eu apertar o triângulo e o X ao mesmo tempo, tem que aparecer essa animação aqui, ó. Eu sendo sugado para dentro do carro e ao mesmo tempo sendo expulso do com junto com o carro. Eu vou ter que sair do com dirigindo o carro e isso significa que deu certo. Para o pessoal do Xbox é o Y e o A. E o pessoal do PC, galera, se você for duplicar pelo PC, vocês após ter duplicado já vendo ele logo. Por quê? Porque ele não fica salvo. O carro não fica salvo no PC. Então, se você fechar o jogo, mudar de sessão, o carro vai voltar a se tornar o Elege RH8, que é o carro gratuito. E falando nisso, galera, nós pegamos a placa do Elege RH8, então esse veículo é placa limpa. Sendo placa limpa, vocês podem vender até uns 5 carros por dia. Não recomendo que venda mais do que isso, para não correr o risco de vocês caírem no limite diário de venda. Esse é um problema que acontece, então é melhor se precaver. Tem gente que fala que vende 10, tem gente que fala que vende 20, mas eu não recomendo que venda essa quantidade toda, porque senão você corre o risco de cair no limite diário de venda e não conseguir vender carro até 24 horas depois do jogo, entendeu? Depois da 24 horas do tempo real. Beleza. O que que você vai fazer agora? Você vai chamar outro Elege RH8, se você quiser continuar duplicando, e vai fazer aquele mesmo processo. Chamar para uma garagem,
Ou se você quiser já deixar a garagem cheia de LED RH8, igual eu fiz aqui, ó. Tem bastante LED RH8, então não preciso ficar comprando. Eu já deixei preparado aqui. Eu vou chamando o LED RH8 do lado de fora, vou colocar aqui dentro do centro de operações móvel. Esse carro que eu já dupliquei vai trocar de lugar com o LED RH8, ele vai parar na garagem que o LG H8 foi armazenado inicialmente, entendeu? Então vocês não se preocupem que o carro está sendo duplicado, é só vocês procurar na garagem direitinho. E vai fazer aquele mesmo processo de levar o carro do lado de fora, explodir ele com a granada, chamar o veículo e duplicar, beleza? E galera, se você assistiu até aqui, eu peço que vocês deem aquela força no like, ajude o canal a crescer cada vez mais. O like de vocês é muito importante. Uma coisa também é muito importante é o comentário de vocês. Deem o comentário dando feedback aí, dizendo que eu posso melhorar no canal e sugestão de vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito e compartilhe com seus amigos. Ative o sininho para você receber notificações de quando tiver vídeo novo aqui no canal. Vou ficando por aqui, espero que tenha ajudado a vocês. Um grande abraço a todos. Qualquer dúvida pode me perguntar nos comentários que eu vou estar respondendo. Fiquem com Deus e fui!